Pensa no sol quente, meio-dia e meio agora, meio-dia e 30 minutos, aqui na cidade de Jati, na barragem aqui, ó, como vocês podem ver ao fundo ali, ó, a barragem de Jati, muito quente, pessoal, o sol hoje está rachando, eu estou trazendo aqui para vocês imagens dessa grandiosa obra aqui na cidade de Jati, no Ceará, vai levar água para todo o nosso Ceará, o Rio Grande do Norte, para Paraíba, e é grandiosa, pessoal, muito bonito aqui, você que quiser vir visitar, fazer visita ao nosso Ceará, essa obra aqui, você não vai se arrepender, tem muitas coisas legais aqui, muito bonito aqui essa barragem, tá certo? Então, pessoal, essa parte aqui, ó, é a parte que vai levar água para Paraíba, tá certo? Paraíba, Rio Grande do Norte. Conforme dá para vocês verem aí, galera, a pressão vai ser muito grande. Vai descer lá de cima daquela altura lá, ó, para sair aqui, ó, nesses dois locais aqui. Então é muito forte a pressão que vai ser. Então, essa parte aí, pessoal, é conforme informações aqui de um rapaz que trabalha aqui na obra, ele me informou que tem projetos para um dia aqui gerar energia. Não vai ser para agora, mas tem projetos para essa parte aí gerar energia, tá certo? Então aqui é a barragem de Jati, a saída das águas com direção a Rio Grande do Norte. Então você que não é inscrito aí no meu canal, o canal do Thiago Sampaio AD, se inscreve, canal do Thiago Sampaio AD, tá certo, pessoal? Então, pessoal, estou trazendo imagens aqui para vocês, ó. Essa parte ali, ali, pessoal, é a parte que vem da comporta com sentido a do norte, ó. Ela vem de lá da barragem, ó, lá a comporta, e desce ali, ó, dá uma pressão muito grande e vai ser despejado aí, ó, descendo, indo com sentido a Rio Grande do Norte e a Paraíba, tá certo? Então, pessoal, conforme eu prometi a vocês no outro vídeo de trazer imagens do pessoal trabalhando na obra, hoje eu vou estar mostrando a vocês como estão as obras lá na cidade de Missão Velha, tá certo? Vou estar trazendo mais novas imagens para vocês, atualizadas, dia 29 de julho de 2020, tá certo? Então, vou trazer várias imagens aqui para vocês, comprovando o que eu falei, que tem vários funcionários trabalhando aqui na obra. Tá certo, pessoal? Então acompanha o vídeo aí. Então, pessoal, aí, conforme prometido para vocês, eu estou trazendo hoje o pessoal trabalhando aqui na obra. Ó. Eu coloquei aí no grupo, disseram que a obra estava parada. Mas aí agora eu estou mostrando para vocês aqui no canal do Thiago Sampaio AD. Se você não é inscrito ainda nesse canal, se inscreve. Ativa o sininho de notificações aí para você estar sempre recebendo novos vídeos, tá certo? Aí, pessoal, a obra tá todo vapor aqui, ó, na cidade de Missão Velha, no Ceará, tá certo? Eu tô trazendo aqui para vocês, ó, com exclusividade, acompanhando aqui, ó, o pessoal tá tudo trabalhando na obra. Estamos fazendo esse serviço aqui, ó, que é para evitar quando tiver no inverno as barreiras, as remanceiras não desabarem, né? É tipo um serviço de drenagem, tá certo? Ó, colocando esses canos para evitar que venha a ocorrer desabamentos, tá certo? Aqui é o canal, ó, ainda não foi feita a limpeza nesse local, mas essa semana talvez já comecem a fazer a limpeza, porque a barragem de Jati já está num nível muito elevado, já está já dando
o nível certo de enviar a água para os outros locais. Ó, pessoal, lá embaixo tem os maquinários trabalhando também, ó. Eu vou mostrar para vocês lá, ó. Lá naquele local lá onde tem aquelas casas brancas lá, eu vou estar mostrando para vocês, tá certo? O pessoal vai trabalhando, ó. As máquinas ligadas aí. Pessoal aí, ó, trabalhando. E não parou não, pessoal, as obras não, viu? Tá continuando, tá tudo nos conformes aqui. Muito obrigado, presidente Bolsonaro, por estar dando emprego aos nordestinos, né? Pessoal, como vocês podem ver, ó, o pessoal está trabalhando. Fazendo aqui o acompanhamento da obra. Os carro-pipas aí, ó, todo mundo trabalhando aqui, ó. O Brasil está lá todo vapor. Aí, tá vendo, pessoal? Aí, pessoal, conforme vocês podem ver, ó, as máquinas todas trabalhando aqui, ó. Muita poeira, pessoal, ó. As caçambas ali embaixo, tá vendo, ó? Vocês estão vendo? Aqui, pessoal, é o riacho seco aí, ó. Esse riacho que desce aí, que vai receber as águas da transposição do Rio São Francisco aqui no cinturão das águas, que é naquela parte ali, ó, que vocês estão vendo aí na imagem, lá onde a caçamba vai passando, a água passa por baixo do chão, tem um acesso pelo canal, tem um local lá que fizeram por baixo, e eu vou estar mostrando lá, estou trazendo aqui o acompanhamento aqui dessas obras aqui, da transposição do Rio São Francisco, no Cinturão das Águas, aqui no Ceará. Eu queria pedir para você, aproveita aí, ó, se inscreve no canal do Thiago Sampaio AD, ativa o sininho, tá certo? De notificações, para estar sempre recebendo novos vídeos aí no canal. E ajuda esse canal, se você quiser ajudar com a contribuição, vou deixar na descrição do vídeo aí. Então você esteja entrando em contato comigo aí e ajudando, tá certo? Não é obrigado, pessoal. Vem até ali, aquela parte ali, conforme vocês podem ver ali em cima, ó. Aí o canal atravessa por baixo do chão, através dessas tubulações aí, ó, muito grossas. Aí entra aí, ó, debaixo do chão, passa aqui debaixo do riacho seco e sai lá do outro lado. Essa daí é o canal que vai para a Grande Fortaleza, tá certo? E aqui é o que vai para a Missão Velha, pelo Riacho Seco. Eu vou mostrar ali em cima a parte onde vai sair a água para ir para o Riacho Seco, tá certo? Então, pessoal, segundo informações que eu obtive aqui na obra, o pessoal, essa parte aqui, ó, que dá em sentido o cinturão das águas, vai ser fechado aqui para ser levado água para o Riacho Seco, tá certo? Para a Missão Velha. Que vai entrar pelaquela parte ali, ó, que vocês estão vendo, ó. Perto aí onde tá a minha moto, ó, tá vendo? Essa parte aí. Então aqui vai ser tampado. Esse local aqui eles vão limpar primeiro. E essas comportas aí, ó, vão serem fechadas para primeiro distribuir água para o Riacho Seco, que é a água que vai para a Missão Velha, tá certo? Essas comportas aqui irão ser fechadas para eles primeiro limparem aquela parte lá do canal, aquela parte lá onde tá o pessoal trabalhando lá, fazendo a terraplanagem e a drenagem nas paredes. E aqui, ó, já tá a comporta, já tá, ó, o local aqui para fechar, tá vendo? Então eles já vão estar fechando, porque tá próximo da água já chegar para aqui, né? Eles liberarem lá, conforme vocês podem ver aí, ó, a máquina dessa comporta aqui. Essa comporta vai ser fechada, que
Primeiro vai ficar água nesse canal aqui, nessa parte, e depois é que eles vão liberar para outra parte que vai para a Grande Fortaleza. Primeiro vai ser liberada a parte que vai para Missão Velha, que desce aí com direção ao Rio Jaguaribe, que despeja dentro do Rio Salgado, tá certo? Então aproveita, se inscreve no canal do Thiago Sampaio AD aí, deixa o seu like e ajuda, pessoal, esse canal, compartilha. Eu tô sempre colocando imagens de obras, de pontos turísticos aqui do Nordeste, tá certo? Então que Deus abençoe aí, continue aí, que eu vou mostrar mais imagens para você, tá Isso certo? aí. Com destino à nossa querida Missão Velha, tá certo? Vai descer até Jaguaribe, aí vai descendo aí até as barragens e açudes que tiverem no caminho, tá certo? Então tô trazendo aqui com exclusividade para vocês, ó, bem detalhado, como é de costume sempre os meus vídeos, eu sempre mostro para vocês bem direitinho. Às vezes o vídeo fica até longo, o pessoal não gosta de assistir vídeo longo, mas quem gosta de informações, assiste o vídeo todo que é para entender, né? Então aqui é o Riacho Seco, tá certo? E aqui é perto do sítio Pau d'Arco e o sítio Olho d'Água. Vai ter acesso a esse riacho aí, ó. Que ele é, o nome é justamente porque é um riacho seco. Só tem água no período do inverno, que é o período de chuvas aqui, a região nossa. É, o período de chuvas é entre mês de dezembro e mês de abril. E agora nós estamos no período de seca aqui, tá certo? Então, pessoal, estou aqui trazendo mais uma obra para vocês, ó. Água aqui para o povo nordestino, obra através da Prefeitura Municipal de Missão Velha e o governo federal, nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, ó, pessoal aqui trabalhando, ó. E aqui vai trazer água dessa comunidade aqui do sítio Pau d'Arco, tá certo? Então, pessoal, para vocês verem, o governo federal está trabalhando aqui no Nordeste, trazendo obras através aqui da Prefeitura aqui de Missão Velha, tá certo? Está trazendo aqui para vocês, ó. Governo Federal e Prefeitura de Missão Velha aqui trazendo água para o povo nordestino, tá certo? Aqui na cidade de Missão Velha, no Ceará. Então é água para toda essa comunidade aqui, pessoal, ó. Trazendo água. O povo do Nordeste aqui. E lá em cima, como vocês podem ver, essa serra todinha ali, pessoal, ó, o túnel começa aí embaixo e corta essa serra todinha aí, dá 7 quilômetros de túnel, tá certo? Então vou mostrar um pouco das imagens aqui do túnel para vocês terem uma ideia, e trazendo aqui com exclusividade para vocês, ó, essa obra aqui, ó, do governo federal junto com a prefeitura aqui na cidade de Missão Velha, tá certo? Aqui, pessoal, ó, mais uma obra do governo federal através da Prefeitura Municipal de Missão Velha aqui, na cidade de Missão Velha do Ceará, ó, essa passagem molhada aqui, que era uma reivindicação dos moradores há muitos anos. E o prefeito da cidade, o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, está trazendo para a população aqui do Pau d'Arco, do Olho d'Água, tá certo? Então aí, muito obrigado aí ao nosso prefeito Diego Feitosa e ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, trazendo as realizações do nosso presidente aqui no Nordeste, tá certo, pessoal?